dia a todos. Hoje eu tô lembrando da figura do meu pai, que com essa chuva que está caindo aqui agora, ele, quando acompanhava o serviço de previsão do tempo na televisão, e ele ouvia dizer que tempo de chuva era mau tempo, ele brigava com o apresentador lá. Esse pessoal precisa morar na roça para saber que tempo de chuva não é mau tempo. E com certeza hoje, com essa chuva que está caindo aí, né, é um excelente dia realmente para todos nós, né? Então nós estamos aqui no capítulo 33, Curiosas Observações, André Luiz. Aqui André Luiz começa dizendo que por poucos minutos antes de meia-noite, Narcisa permitiu minha ida ao grande portão das câmaras. Os samaritanos deveriam estar nas vizinhanças. Era imprescindível observar-lhes a volta para tomar providências. André Luiz, como aqui na Terra ele foi ligado à atividade da saúde, lá também ele estava desempenhando essas tarefas, mas agora como aprendizado, porque ele mesmo diz que é muito diferente as atividades relacionadas, né, ao comportamento da saúde no mundo espiritual do que aqui na Terra, né? Então ele estava nesse serviço de aprendizado. E a gente vê que, comumente aqui, a gente vê que os hospitais estão sempre abarrotados, lá também, na condição do nosso lar, também nós vemos aqui. Mas existe uma diferença que eu estava pensando aqui. Porque aqui, o doente procura o hospital, não é? Lá, o hospital vai em busca do doente. Porque é o serviço que esse grupo aqui, os samaritanos, realizam. Eu me recordo bem do livro também do André Luiz, No Mundo Maior, porque foi nesse livro, No Mundo Maior, que André Luiz teve a oportunidade de iniciar tarefas em busca que esses samaritanos realizavam, de atividade de socorro nas zonas de sofrimento. Quando André Luiz divisa aquela multidão de espíritos sofredores, ele até diz, em assombrosa desordem, ele diz ao assistente Calderaro, que é o mentor do livro, né? Que é o instrutor ali que participa, né, das atividades com André Luiz. Ele diz assim: toda essa gente permanece aqui, toda essa gente permanece aqui entregues a si mesmos. E o instrutor Calderaro diz que não, de forma nenhuma. Que lá naqueles ambientes existiam variadas escolas e inúmeros postos de socorro. E que aquelas paragens espirituais jamais ficaram sem a presença de mestres e de enfermeiros dedicados. E aí o assistente Calderaro diz para ele: e toda essa multidão, essa vasta multidão de espíritos ensombrados de culpa são atendidos, sim, mas mediante o aproveitamento que eles venham demonstrar. Então os samaritanos, eles vão em busca lá, né, das almas que estão nessas condições, né, de aproveitar, né, o trabalho aqui que inicia-se, né, nessas câmaras que André Luiz, chamada câmaras de retificação aqui no Ministério da Regeneração, no Ministério do Auxílio, né, que tem uma ligação já direta, né, com os planos mais baixos do mundo espiritual. E ele, recebendo então, né, essa concessão de Narcisa, ele procura o exterior das câmaras de retificação. Então ele diz aqui que encontra, né, um vasto arvoredo muito parecido com as coisas aqui da Terra. Então ele observa, né, carvalhos vetustos da terra, ele olha folhas caprichosas, lembrando a acácia aqui também, e também o pinheiro. E ele, sentindo aquele ar envolvido, né, naquelas emanações da própria natureza, ele diz que figurava para ele uma grande bênção. Né, assim também como a gente procura, né, a natureza. E a gente sabe que a natureza, tudo traz emanações, né? E com certeza a natureza traz uma emanação muito mais pura. E por isso que faz muito bem.
para todos nós, né? Estar sempre em contato com a natureza, né? E ele sozinho ali, ele começou a chamar a atenção do que trazia dentro dele, assim, um vazio muito grande. E ele começou, assim, a pensar, desde o primeiro dia que foi atendido ali, quando ele foi socorrido pelas equipes, né, dos samaritanos, com a presença do ministro Clarencio. E ele pergunta para si mesmo, onde estariam as paragens de sonho? Na terra ou naquela colônia espiritual? E eu fiquei pensando comigo mesmo, o André Luiz, com certeza, ele se sentia muito feliz ali na colônia espiritual. Mas os seus sentimentos ainda estavam ligados aqui na terra. Porque depois dessa conjectura, ele começou a perguntar, que teria acontecido a Zélia, a sua esposa, e os filhinhos também? Ele se sentia ainda, né, esse apego com as pessoas que fizeram parte, né, da sua família aqui na terra. Aí ele perguntava a si mesmo também, por que razão prestam-me ali tão grandes esclarecimentos sobre as mais variadas questões da família, mas omitindo, contudo, qualquer notícia pertinente ao meu antigo lar? E aí ele diz também aqui, minha própria mãe, quando ele esteve com a sua mãe, a sua mãe também reservou muito silêncio na questão da sua própria família que permanecia aqui na terra. Acredito que todos nós já lemos o livro Nosso Lar, né? E a gente vai saber que a esposa dele já havia realizado a segunda ligação, né, através do casamento aqui na terra. Já estava, né, com outra companhia aqui na terra. E o André Luiz, ainda neste momento, ele não havia ainda obtido ainda essa compreensão fraternal para poder compreender essa situação. Então, por isso que nada. E vale a pena lembrar que quando ele já estava pronto, né, para encarar essa situação, quando ele retorna para visitar o lar, ele veio sozinho. Com certeza assistido, né, de longe pelas equipes espirituais, né? Mas para ele, então, está de cara com o problema, mas agora, né, com o respaldo espiritual dentro de si, da compreensão divina em torno do assunto, ele poderia. Porque lá, nós vamos antecipar um pouquinho, o capítulo 38 aqui do livro Nosso Lar, ele conheceu o caso Tobias. Quem é que vai fazer o caso Tobias aqui? Tá aqui ou não? A Leonor. Leonor, eu que queria fazer esse capítulo, viu? Eu gostaria de fazer esse capítulo, viu? Porque o Tobias, ele teve duas esposas. Ele casou a primeira vez, a primeira esposa desencarnou e ele casou pela segunda vez, né? Mas aí lá na cidade, na colônia Nosso Lar, o Tobias se apresenta com as duas esposas na mesma casa. E aí a gente fala assim, poxa, mas bigamia, né? Lá na colônia Nosso Lar, que negócio é esse? Mas, nesse capítulo, tem um interessante que eu fui lá copiar, dizendo que o verdadeiro casamento é de almas. E essa união, ninguém pode quebrantar. Olha só. Aí vem o complemento desse ensinamento. Os demais casamentos representam simples conciliações, indispensáveis, à solução de necessidades ou processos retificadores, embora todos sejam sagrados. Então existem casamentos que terminam com a vida aqui na própria terra. Existem casamentos, existem ligações que são de almas, são de afinidades do próprio espírito. Então aí são ligações que se chamam de almas gêmeas, né? Então isso perdura.
acompanha também na vida espiritual. O André Luiz viu o namoro, viu o casamento lá no mundo espiritual, na colônia de nosso lar. E essas pessoas já haviam ligado a outras pessoas aqui na Terra, mas isso não continuou, né? Então veio somente sanar, né, essas soluções, as necessidades de crescimento espiritual, né, processos de retificação também do nosso passado, mas às vezes cessa por aí, né? A ligação pura realmente é quando existe, né, verdadeira atração do ponto de vista espiritual. Então isso vai continuar do outro lado da vida. A gente nota, por exemplo, tem pessoas, né, que um dos esposos, né, o marido, a mulher, parte para o mundo espiritual e a pessoa se guarda. Fala, não, eu só tive uma ligação. Então nos dá a impressão que isso aí, a pessoa, é uma ligação como essa daqui, né? Eu tenho o caso também do meu pai, que já citei no começo, que no terceiro ano, né, de casamento, a sua esposa desencarnou no segundo parto. E depois de algum tempo, ele se casou com a minha mãe. E quando meu pai desencarnou, depois com 67 anos de idade, depois de algum tempo, depois de refeito, né, todo aquele clima, né, de tristeza, né, um dia eu cheguei para minha mãe e falei assim, nossa, falei, já pensou, mãe, o pai foi embora daqui? E a primeira coisa que ela me disse é, agora ele está junto lá com a Maria Rosa. E eu senti o cheiro dos ciúmes dela. De ver meu pai, agora ele está lá com a Maria Rosa. Falei, não, mãe, quem sabe ela reencarnou aqui, está aqui com a gente, aqui na figura de um netinho nosso aqui, né? Mas sabe-se lá. Quem sabe um dia ele vem com a Maria Rosa também buscar minha mãe, né? Porque tudo reflete os laços espirituais que nos unem. E no caso Tobias, as duas esposas que estavam lá, somente uma era ligação espiritual pura, que foi a primeira esposa. E a segunda esposa compreendeu realmente essa situação e soube entender. Tanto é que ela já estava com uma ligação espiritual com outra pessoa que ela havia se relacionado no seu passado, né? Então, olha como é que são as coisas aqui. E nós queríamos lembrar também do livro A Vida Continua. Eu não estou lembrando o personagem central, né, do livro, mas ela havia se casado aqui e morreu antes, né, desencarnou antes do marido, foi embora para o mundo espiritual. Oi? A Evelina, né? A Evelina. A Evelina desencarnou e o marido ficou aqui. E ele se ligou a outra pessoa aqui. Mas no mundo espiritual ela conheceu um outro espírito lá que recebeu a sua atração do ponto de vista espiritual. E a notícia que ela teve é o seguinte, olha, o seu marido se ligou a outra pessoa lá na Terra. Então é como se ele tivesse o quê? Né, tivesse o quê? Tivesse cortado essa ligação espiritual através do casamento com ela. Então, é como se ele tivesse oferecido a ela também a possibilidade de se ligar com outra pessoa no mundo espiritual. E aconteceu isso realmente, né? Então, existe muita coisa com respeito à ligação conjugal que está muito além da ligação física que nós enxergamos aqui, né? E é o que André Luiz está refletindo aqui para nós. E ele diz aqui ainda, né, que tudo indicava a necessidade de esquecer os problemas carnais, no sentido de renovar-se intrinsecamente. Essa era a principal objetivo dele. Crescimento espiritual, crescimento através do entendimento, né, acerca de tudo, né? Mas penetrando os recessos do ser, ele se sentia a saudade da presença física da esposa amada e também dos carinhos dos filhinhos, que ele havia deixado dois filhos aqui na Terra. E diante disso tudo, ele se via na posição de um náufrago,
Mas ele mesmo, diante de tudo aquilo que ele aprendeu, tem aprendido, né, nesse estágio que ele estava realizando na colônia Espírito do Nosso Lar, ele falou, se houve um naufrágio, esse naufrágio, esse desastre, a causa disso tudo está em mim mesmo. Eu que fui o causador desse naufrágio. Porque agora ele poderia observar realmente. E diante disso, ele passou a observar, refletindo sobre a sua vida, a ligação que ele teve com a sua família aqui na Terra, ele disse que se admirava agora de haver perdido tanto tempo com tantas frioleiras, ele diz a sua palavra, de todas as sortes aqui. Isso é para nós refletirmos também. Porque hoje que nós estamos na idade madura, a gente começa a notar o quanto tempo nós perdemos alimentando ilusões, alimentando tantas coisas, né, que não valia a pena que a gente tivesse essas ligações. Mas tudo isso faz parte da própria vida, né, e a riqueza espiritual que o Espiritismo vai trazer para nós faz com que hoje nós estejamos enxergando desta forma. E André Luiz vem antecipar para a gente também, porque acho que com certeza vai ser muito difícil a gente voltar com o mundo espiritual, porque a ligação com os nossos familiares é uma responsabilidade muito grande que nós temos. E aqui ele diz, olha, em verdade, muito amara a companheira de lutas, sem dúvida, também dispensara aos filhinhos muita ternura, mas examinando desapaixonadamente minha situação de esposo e de pai, reconhecia que nada criara de sólido e útil no espírito dos meus familiares. Olha só, como que ele sentia. A gente pode chamar isso de remorso. Porque ele se ligou à família, mas não tinha espiritualmente nenhuma informação a respeito disso, né? E tarde verificava esse descuido. Então, todas as pessoas que estão à nossa volta, principalmente no círculo familiar, nós temos responsabilidade de passar também, né, boas coisas, coisas úteis, né? Porque os filhos, a personalidade dos nossos filhos, a vida dos nossos filhos, vai refletir com certeza muito da nossa conduta que nós plantamos na condição de espíritos imortais também que eles são. Às vezes a ascendência que nós temos com essas criaturas, na posição de esposo e de pai, ou de mãe e de filhos, também nós estamos despejando, né, esse conteúdo do que nós somos a essas pessoas. E a responsabilidade também, com certeza, recai sobre nós pela construção que estamos fazendo, né? Aí André Luiz coloca uma frase aqui muito interessante, né? Quem atravessa um campo sem organizar sementeira necessária ao pão e sem proteger a fonte que sacia a sede, não pode voltar com a intenção de abastecer-se. É a mesma coisa das pessoas que partem para a vida espiritual e não recebem nenhuma prece dos seus familiares aqui da Terra. Mas o que é que essa pessoa plantou no coração dos seus familiares? É aquela mesma pergunta. Quando a gente volta para casa, será que as pessoas do nosso grupo familiar entendem isso como uma bênção ou como um problema? É fácil da gente estar identificando esse problema, né, em torno de todos nós, né? Então, tudo isso trazia nessa conturbação no pensamento de André Luiz, que estava ali sozinho e refletindo, né, com seus próprios botões, como nós dizemos aqui na Terra, né? Mas, diante do vento calmo daquele momento, ele, então, observou dois fantasmas lá na colônia Nosso Lar. Para nós aqui, os fantasmas são os vivos do mundo espiritual, né? Mas nós estamos vendo aqui com André Luiz que fantasma, para eles lá, são os vivos aqui da Terra, quando visitam a condição deles, né? Porque ele diz: divisei de longe dois vultos enormes que me impressionaram vivamente. Substância indefinível, semi-luminosa,
Dos pés e dos braços pendiam filamentos estranhos e da cabeça, como se escapava um longo fio de singulares proporções. Tive a impressão de identificar dois autênticos fantasmas. Não suportei. Cabelos eriçados, voltei apressadamente ao interior, buscando a presença da Narcisa. Me socorre, pelo amor de Deus. E aí, Narcisa diz a ele, ele notando que Narcisa mal contia o riso. Achou muito engraçado, né? Ora essa, meu amigo. Aí veio trazer para ele a notícia de que aquelas pessoas eram dois espíritos encarnados, né, que tinham a capacidade de deixar o corpo físico aqui e ascender. Então diz, os filamentos e os fios que observou são singularidades que diferenciam de nós outros espíritos, né, fora do corpo físico, né? Então, né, os filamentos, né, e o fio, o cordão fluídico que liga ao corpo, tudo isso estava bem caracterizado, né, nessas criaturas, né? E ela ainda adverte, né, que os encarnados que conseguem atingir essas paragens espirituais são criaturas extraordinariamente espiritualizadas, apesar de muitas vezes obscuras e humildes aqui na Terra. É, com certeza nós estamos trombando com muitas pessoas aí nessa condição que nós não damos um vintém para elas, né? E aí, Narcisa depois foi com André Luiz e avistou essas duas entidades. E ela disse, estão envolvidos em claridade azul. Devem ser dois mensageiros muito elevados na esfera carnal, em tarefa que não podemos conhecer. O que a gente pode compreender disso? Dependendo da evolução e da ligação espiritual da pessoa, com certeza a vibração dela deve ser numa cor. Porque a gente ouve dizer de cores esverdeadas, violetas, né? E aqui essas duas entidades vibravam na claridade azul, que eu particularmente não tenho muito conhecimento a respeito disso, mas com certeza existe alguma coisa, né, ligada a esse assunto. E ali eles estiveram contemplando, né, no campo silencioso, junto com Narcisa, e aí eles escutam o barulho de latido de cachorro, né? E André Luiz fala, mas o que é isso? Narcisa já compreendeu a situação. Aí ela vem dizendo, os cães são auxiliares nas regiões obscuras do umbral. Eram os samaritanos que estavam voltando e eles utilizavam, né, os cães na ajuda no trabalho que eles desenvolviam, no trabalho de socorro nas zonas espirituais do umbral. Né? E Narcisa vem dizer aqui, posteriormente, pois André Luiz, ele então enxerga seis grandes carros no formato de diligência. Quem assistiu muito filme de Bang Bang sabe o que quer dizer diligência, né? Então ele diz aqui, ó, são seis grandes carros, né, no formato de diligência, precedidos de matilhas de cães alegres e bulhentos. Com certeza ali que estava de volta para casa, né? Mas nas atividades ali, eu fico imaginando os policiais quando fazem aquele serviço de contenção aqui, que necessitam também da ferocidade, às vezes, de muitos animais, né? Utilizam. E com certeza que também eles fazem esse trabalho de utilizar os animais para espantar. Porque a Narcisa diz aqui que os cães são auxiliares preciosos nas regiões obscuras, onde não estacionam somente homens desencarnados, mas também verdadeiros monstros, que não cabe agora ficar falando nesse assunto, diz ela. Então, a necessidade dos cães. Aí ela diz, depois ela vem dizer, que os cães facilitam muito o trabalho das pessoas, dos integrantes desse trabalho. Que os muares, né, os cavalos que puxavam as diligências, também suportavam carga pacientemente e fornecia também calor aonde se faça necessário. Mas o que chamou a atenção de André Luiz
eram grandes aves, muito volumosas, que pairavam acima dessas diligências, o que ele chamou de ibis viajores. E a Narcisa diz que essas aves são excelentes auxiliares aos samaritanos, porque eles devoravam as formas mentais odiosas e perversas que existem em torno desses ambientes que eles procuravam para o trabalho, né? Então a gente pode associar aqui aos nossos carniceiros aqui da terra, né? Que faz um trabalho aqui de limpeza para nós aqui, né? E até a Narcisa diz que eles entram em luta franca com as trevas umbralinas. Então tudo realmente a gente vê aqui e nota que tem a sua utilidade, né? Que o trabalho não está circunscrito somente a nós homens, e até mesmo, né, aos próprios animais são convidados também, né? E aí André Luiz quer saber, mas e o aeróbus? Não poderia ser utilizado para facilitar esse trabalho? Porque ele via a locomoção do aeróbus lá uma coisa extraordinária, né? Facilitava tanto, né, as distâncias. Com certeza devia facilitar também o trabalho dos samaritanos. Mas aí a Narcisa vem socorrer esse conhecimento do André Luiz, dizendo para ele, questão que? De densidade da matéria. Colônia de nosso lar é uma coisa. Zonas umbralinas, totalmente diferente. Então ela diz, o avião que nós temos, ele rompe realmente o ar com grande facilidade, mas se colocar o avião na água, ele pouca coisa pode fazer. Dizendo que eles poderiam construir, né, máquinas como verdadeiros submarinos para fazer essas tarefas. Mas o respeito com as entidades menos evoluídas falava mais alto, então, no sentimento dessas pessoas. Então, era necessário que eles buscassem, então, a contribuição dos animais para esse trabalho. Então, esse trabalho aqui dos samaritanos é trabalho braçal, realmente. A gente vê lá o André Luiz dizendo de maqueiro, pessoas que vão buscar, segurar a maca mesmo, transportar as pessoas em maca e depois serem colocados nessas diligências para ser transportados. Então, não é serviço muito delicado, né? Serviço realmente que exige condições e vontade para ser exigido mesmo, né? Eu recordo lá do livro Ação e Reação, um velhinho que ele chega para o instrutor Druso e diz assim: instrutor, eu há 20 anos estou aqui carregando doente nessas macas pesadas aqui, quando é que vai ser trabalhada a minha reencarnação novamente? Já estou cansado disso aqui tudo. E o instrutor Druso, que era o dirigente da Mansão Paz, desse livro, ele diz lá, ele foi advogado aqui na Terra, mas ele entrou lá nessa colônia, nas zonas umbralinas, primeiramente como maqueiro. Depois, ele passou assistente de limpeza. Depois, ele passou as atividades de enfermagem. Depois, ele se habilitou às condições de magnetizador. Depois, de professor. E depois, passou a atividade de instrutor e dirigente da própria instituição. É o que André Luiz demonstrou, porque ele, como cientista, em capítulo passado aqui, ele diz que nós temos que ter a capacidade de recomeçar os nossos caminhos. Não é que a pessoa foi um médico aqui na Terra e ela vai ser recebida, né, como um médico. Não, as atividades lá são outras. Então, lógico, nós temos que pegar desde o comecinho lá. Mas como o instrutor Druso demonstra na atividade dele, tudo tem que ser desempenhado com amor, com carinho, com atividade, com respeito, né? Porque se a gente fizer as coisas só por fazer, nós vamos ficar nessa mesmice por muito tempo, né? É o que eu consegui enxergar da lição aqui. Até mais.